E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Jurassic. Galera, nós vamos testar essa atualização aqui, vamos ver se mudou realmente alguma coisa, tá galera? Vamos lá, vou levar essas paradas aqui mesmo, não vou levar mais do que isso não, tá galera? Vamos invadir uma floresta nível 2, né? Uma pedreira no nível 2, vamos com tudo aqui, ó, botar um tapetinho aqui, galera, e vamos que vamos, galera. Galera, eu gostaria de pedir muito like de vocês, valeu? Compartilha o vídeo com amigo e ajuda o Tubarão, galera, dando like aí, beleza? O YouTube não tá notificando a galera aí, eu preciso da ajuda de vocês, tá, galera? Então vamos botar um andar aqui, um correr rapidão aqui. E vamos que vamos com tudo aqui. Vamos na 2, tá, galera? Porque a gente quer subir um XPzinho aí e ficar top, valeu? E, galera, você que não conhece o canal 2 ainda, o link tá na descrição. Dá uma passadinha lá, dá essa moral aí, valeu? Canal 2 de Pro Evolution. Cara, tá top, hein, galera? Tá top. Quem curte aí, dá uma passada lá. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui de bom aqui, hein, galera. Tô com o facão aqui na mão, beleza, show de bola. A gente precisa de bambu e de madeira, né, galera? Já pegou a gente aqui, sinistra aqui. E tira bastante vida da gente, é impressionante isso. Vamos lá partir pra porrada aqui com ela aqui, ó. Show. Tira bastante vida, cara, não tem jeito. Esse bichinho aqui é carne de pescoço. E não deixou nada pra gente aqui poder pegar deles aí, cara. Beleza, vamos lá, galera, vamos lá. Vamos no miudinho aqui, no sapatinho. Que aqui nós é insanidade pura. Ah, a gente tá pegando, vamos pegar essas pedrinhas aqui, né, galera? Apesar que nem precisava pegar essas pedras aqui, que a gente já tem com umas paradinhas aqui, ó, tá vendo? Machadinha e picareta, mas vamos lá, vamos lá. Pegamos três aí que dá pra fazer lá, ó. Olha lá, galera, ele vem ali do nada ali e cospe na gente. Fica ligeiro aqui, a gente cai na porrada aqui com ele aqui, ó. Cuspiu duas vezes, dá distância e mete o pé, galera. Dá distância e mete o pé, que o resto é sucesso. Valeu, galera? Vamos lá, vamos lá. Vamos com tudo aqui, a gente tem que primeiro procurar matar eles. Esse daí que cospe na gente aí, que aí, pô, o resto é brincadeira de criança. Vamos lá, vamos pegar aqui as paradinhas aqui, beleza, show de bola. Isso aí, garoto, isso aí. Deixa aí no comentário qual é o nível de vocês aí, galera. Deixa aí no comentário qual é o nível de vocês aí, valeu? E vamos junto nessa pegada aqui, que a gente quita carne de pescoço mesmo. Vamos ver, nossa armadura ainda tá boa, beleza? Tem um macete aqui, galera, a gente tem que pegar eles por trás, tá, galera? Pra gente não gastar arma, valeu? Tem que poupar arma nessa parada aqui, tá? Vamos dar mais uma voltinha aqui, galera, aqui. Eu acho que não vem mais nenhum, não. Beleza, vamos pegar logo isso aqui por trás aqui, galera. E a gente já sapeca ele aqui, ó. Show, já arrancamos o coração dele. Beleza, vamos pegar o outro ali, ó, galera. Ó, o outro ali por trás ali, show de bola. Se não vier nenhum pra perturbar a gente pega ele aí também. Ah, tuba! Dei mole aqui, hein, dei mole aqui. Beleza, show, deixa aqui no automático aqui, ó. Come aí, come a paradinha aí. Beleza, palhaço veio só pra ferrar a gente, cara. Por que que eu dei aquele mole ali? Beleza, show. Vamos lá, come aí, ó. Rapaz, foi a comida toda embora. Beleza, vamos ver o que tem esse candango aqui pra gente. Pegar tudo que tem dele aqui. Vamos pegar tudo que tem do... coisa aqui, beleza, show de bola. Vamos ver aqui nossa roupa aqui, a gente tem roupa ainda, tá? Temos roupa ainda aqui, beleza. Agora a gente vai no miudinho aqui, no sapatinho. Só vamos invadindo as paradas ali, tá, galera? Vamos invadindo as paradas ali, ó. Vamos pegar eles tudo por trás, ó. Isso aí, ó. Cabeça do nosso capacete lá tá ferrado lá, hein, galera. Olha isso. Ah, tinha que vir uma bostinha dessa, né, cara? Pra atrapalhar a gente, cara. Aí a gente gasta muita coisa, cara. Gasta muita coisa mesmo. Beleza, vamos fazer o seguinte. Vamos descarregar as paradas aqui logo nesse baú aqui. Que aí a gente vai pegando as paradinhas ali e vai na disciplina ali, ó. Vamos usar aqui, ó. Show. Ó, beleza. Vamos deixando aqui no esquema aqui. E vamos jogando as paradas pra lá. Vou jogar a mochila pra lá, jogar essa roupa pra lá. Esse capacete eu vou deixar aqui, tá, galera? Vou jogar pra lá, jogar pra lá. Pra lá, pra lá, pra lá. Beleza. Show, tá bonito aqui. Pega logo esse aqui. Vamos sapecar logo esse aqui por trás aqui, ó. Show, depois a gente pega e faz o... aperta aí, ó, já matamos ele. Pega aí o que é dele ali, nos pertence agora. Rapaz, é zumbi que não acaba mais ali, hein, galera. Pô, ficou uma paradinha aqui, ó. Pensei que eu tinha pego, não peguei, ó, galera, ó. Vamos pegar ele aqui, ó. Será? A gente vai vir outro, né? Tem que ver, ó, esse daqui é o pequenininho. E esse aqui é o grandão. Rapaz! Que isso, galera? Olha isso! Chama um montão, rapá! O bicho é carne de pescoço, moleque! Mete o pé, vamos morrer, cara, sair sem querer, galera! Eu saí sem querer, não ia sair não! Rapaz, o bichinho é carne de pescoço, mano! Tu viu o tamanho do bicho, cara? E ele chama o outro, vamos ver aqui como é que a gente tá de comida aqui, ó! Vamos comer aqui, beleza, vamos usar! É, garoto! O bicho é gigante, vamos ter que trocar essa parada aqui, galera! Vamos ter que trocar essa parada aqui, porque... ele tira muita vida nossa ali, cara. Tira muita vida nossa ali. E aqui nós vamos gastar muita arma, cara. Não tem jeito. Porque eles já danificaram nós, já sujaram a gente bonito aqui. Vamos ver aqui, hein. Vamos ver aqui, ó. Já tamo... como? Tamo fedidão aqui. Agora já era. Já ficou de noite aqui, ó.
Ó, beleza, pelo menos dali a gente vai escapar um pouquinho deles ali, tá? Vamos ver aqui na meiuca aqui, vamos pegar logo essa fruta aqui, galera. Que a gente vai precisar, né, galera? Vamos pegar logo essa fruta aqui. Beleza. Vamos abrir essa paradinha aqui. Agora já era, não tem como mais ir por trás, né? Ah, viu aí? Dificultou a parada ali, bichão grandão, boladão, mané. Vamos lá, pega a roda, tem que pegar a roda também, porque a gente vai largar no outro armazém. Beleza, ó, vem. Vem aqui, papai, vem. Show. O que que eu vou fazer? Vou trocar o equipamento. Isso aí, ó. Vamos pegar aí, ó, show. Vamos pegar logo esse aqui, ó. Por enquanto tá vindo pequenininho, ó. Isso aí, por causa do equipamento aqui, beleza. Ih, moleque, chamou ele, hein. Chamamos o grandão ali, show de bola. Velociraptor. Isso aí, garoto, pega aí. Vamos lá, vamos comer uma fruta aqui, ó. Vamos comer uma fruta aqui. 95, tá bonito na fita. Vamos lá, ih, rapaz, o grandãozão lá. Aquele grandão ali é sinistro, galera. Aquele grandão ali é sinistro. Mas vamos lá, vamos tentar matar ele aqui, ó, galera, ó. Show. Ah, que mole que eu dei, galera. Subi de nível, hein, galera. Subi de nível. Porra, na porrada mesmo, na mão. Show. Caiu aqui, ó. Beleza, vamos comer aqui uma parada aqui, galera. Vamos comer uma parada aqui, ó. A gente fica sem emboladão. Rapaz, não viu nada de bom aqui, galera. Que é isso? Ficou mais difícil, mas não tá vindo as paradas de boa aqui, cara. Porque o... Pessoal, diz aí pra vocês aí o que vocês acham aí. Como é que tá o de vocês aí. Beleza? Porque aqui tá carne de pescoço, galera. Que tá carne de pescoço, aí tem que vir esses humanos aí, né, galera? Brincadeira não, né? Só pra acabar com a nossa comida, cara. Só pra acabar com a nossa comida aí, pega tudo dele aí. O que a gente vai deixar aqui pra trás aqui? Vamos beber essa água aqui? Não vamos beber essa água aqui, não. Pá, vamos deixar essa pedra pra trás. Pega a calça dele, né, galera? Pega a calça dele, nossa, como é que tá? Vamos pegar o chapéu, beleza. Equipar a bota, equipar. Tá bonito, né, galera? Tá bonito aí. Ficou show. Mas vamos lá, rapar a nossa vida, galera. Nossa vida. Cadê? Ih, moleque, come aí. Rapaz, estamos gastando muito aqui, hein, galera. Estamos gastando pra caramba aqui, porque o jogo ficou frenético, hein. O jogo ficou frenético. Aqui, pega essas frutinhas aqui, ó. Pô, era fruta que dá pra pegar. Ah, esse daqui dá uma carnezinha aqui pra gente ainda. Pega aí, show. E come. Pega aí a frutinha. Tá cheio de inventário, galera. Tá cheio de inventário. Vou tirar esse abacaxi aqui, cara. Tirar essa mochila. Beleza, show, pega aí. Pega aí. Rapaz, vê o grandão aqui é sinistrão, mano. Tira quanto de vida nossa? Tira 6, sinistrão nada. É galho fraco, ó, já era, já caiu aqui pra gente. Já caiu aqui pra gente, beleza, show. Veio os dois, cara, veio os dois. Não era pra ter chamado os dois, era pra ter chamado um só. Tá bonito, pega aí. Come a carne dele, come a carne dele. Show. Tomo 100% aqui, hein, galera, tomo 100%. Será que nós matamos todo mundo já? Vamos ver esse baú aqui. Acho que não matamos todo mundo, não. Então, tem mais ali em cima ali. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa de sucesso aí, galera. Ó. Beleza. Depois a gente vem aqui. Depois a gente vem aqui. Caraca, o cara vai me matar, galera. O cara vai me matar, galera. Eu não acredito. O cara tá armado, cara. Me matou, cara. Galera. É. Complicou, galera. Complicou mesmo. Mas tá valendo. Tá valendo. Brincadeira, cara, perdemos tudo que tinha de direito ali, ficou mais difícil mesmo, cara. Porra, quando eu tava ali, quando eu comecei a comer, ele pegou e me matou, cara. Agora eu não sei se tinha dois ali, se tinha um. Brincadeira não, tudo que eu fiz ali eu perdi, galera. Tudo, tudo, tudo que tinha ali eu perdi. Tem essas paradas aqui de comida aqui, eu vou coletar. Beleza, dá pra coletar lá também quando a gente estiver precisando, mas vamos botar aqui, galera. Serviram ali? A parada ali meio sinistrona, né? Ficou boladão mesmo, hein, galera. Ficou boladão mesmo. Tá maneiro. Pô, peguei roupa pra caraca lá, galera. Tá bem equipadão, mas tá maneiro. Vamos botar, vamos me equipar aqui. Vamos me equipar aqui. Show. E equipar com a cabeça aqui, beleza. Tão bonito na fita, galera. Tão bonito na fita. Aqui tem as armas, né? Pra gente poder utilizar. Vamos me equipar com esse daqui, galera. Esse aqui dá quanto de dano? Dá 19 de dano. Vamos jogar pra lá, beleza. E aqui a gente pega um pratinho de comida aqui, ó. Show. Não dá pra equipar, né? O pratinho de comida. Acho que dá pra equipar, né? Joga pra cá, beleza. Ué. Ah, é aqui, pô. Tô dando mole, Tuba? A gente precisa pegar uma mochilinha aqui, hein, galera. Acho que aqui tem mochila. Aonde tem mochila aqui? Eu sei que tem uma mochila aqui pra gente pegar aqui, ó. Isso aí, ó. Equipar com a mochila aí. Beleza, show de bola. Tamo firme e forte aqui, galera. Vamos coletar as paradas ali. Infelizmente, eu morri. Não teve jeito. Vamos lá, vamos ver aqui, ó. Pega essa pele aqui, ó. Show. Ah, o cara tá vindo aqui na minha terra aqui querer me enfrentar, mano. Aí não, mano. Aí não, já tô boladão que eles mataram a gente. Não foge não, porra, não foge não. Não foge não, que aqui é nós. Nós é carne de pescoço mesmo. Olha o que a gente pegou deles aí. Beleza, vamos jogar nossa base ali.
Vamos lá, vamos com tudo. Ih, moleque, aí sim, o que tem de arma aqui pra gente aqui? Vamos jogar... Essa arma aqui não dá, né, galera? Essa arma aqui não dá, vamos jogar aqui o... A bota dele pra lá. Vamos jogar a bota dele pra lá, vamos jogar a parada ali, beleza, show de bola. Vamos jogar o pano ali, eu vou encerrar o vídeo, tá, galera? Vou encerrar o vídeo aí, eu espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto, abração, fui!